around the world. Seen a lot of things as the earth has twirled. Been amazed and excited, collecting the clues when I was running, trying to fill my shoes. And now I'm right here, and everything's good, and all the little pieces fit just like they all should. Yeah, life's been going fine, I'd even say it was good. Today I wouldn't change a thing if I could. Hey, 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 I'm going up straight to the top, walking out with my head up high. Hey, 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 moving on to a brand new place, and now it's here in the blink of an eye. Hey, hey, hey. Bem, na verdade, assim, eu fiquei sabendo dos testes, né, da audição do SMS de uma forma bem diferente. Eu nunca imaginei na minha vida fazer um teste da forma como foi o processo de SMS. Eu tava lá navegando e, de repente, eu vi uma postagem de Alan Miranda. E quando eu entrei para ver essa postagem, eu vi que era um anúncio de que iriam ocorrer testes para esse espetáculo, que era o SMS e tal. Eu nunca vi em Salvador um processo desse, foi totalmente pela internet. Passava 3 dias numa espécie de oficina, assim, com o Ricardo, com o Alan, com o Vinícius, né, que ficavam avaliando a gente o tempo todo. E o processo foi uma coisa que também me surpreendeu bastante, porque eu nunca vi um processo como esse, assim. Foi um processo que foi um teste, foi uma audição. Sabe um processo de oficina de teatro, que todo mundo fica amigo, todo mundo participa, foi uma... Tanto que, assim, no último dia do teste, todo mundo tava, pena que acabou, já tava ficando bom agora. Veio o resultado da audição. O resultado da audição também foi dado pela internet. Tudo nesse negócio foi internet, né? Tudo, esse SMS é todo tirado tecnológico. Quando eu vi o primeiro ser colocado, eu fiquei na expectativa terrível, esperando pra ver quando é que ia sair o meu. Quando saiu, eu nem acreditei, porque eu queria muito fazer SMS. Eu queria muito passar no teste. Eu tava muito afim de fazer. E pra mim, saber que passei foi uma notícia boa, assim, das melhores que eu poderia receber, assim, no começo desse ano. E o meu personagem, na verdade, é o Pablo. Ele é o bad boy da escola. Ele é um personagem que ele é meio antipático, assim, com as pessoas. Vamos jogar logo essa porcaria, meu irmão. Quero comer água. Ô, Darth Vader, tira um raio de luz pela boca. A expectativa que eu tenho pro espetáculo é a melhor possível. Eu acho que vai ser uma experiência inovadora em Salvador. Muitas coisas já foram experimentadas, mas tem muita coisa inovadora. E principalmente é um espetáculo voltado para um público mesmo jovem. Não é um público infantil, é um público jovem. E com certeza a expectativa que eu tenho é que vai ser um grande sucesso.